Resultado teste médico ia tinari un ruar un ruar sin de hatudu, membro FF de Teli Balun Daet Moras. Resultado teste médico ne fosai husi sefi saúde militar, tenente coronel Guido de Oliveira, banhira halau sensibilização com a saúde ba componente terrestre e município Bocau semana nem. Tenente coronel ne afirma resultado pesquisa ca exame médico ba componente terrestre e tinha ringrua rua nulo resing ida hatudu, membro FFDTL Balun sai suspeito ba moras, nune ne parte apela ba membro FFDTL atu prevene an husi moras sada etira. Sensibilização ainda né e tá baseia ba e tania pesquisa 2021 nia e a 2021 nia e tá halo pesquisa o exame médico e a componente terrestre e resultado pesquisa né o check up né e a indicações de que e tá anota também né o e tá solo mal né o resultado vai tá baseira liu liu moras nebe maca e tá reta e a momento de levar. E depois de Itaheta, moras ne outro, a me prioritiza, moras ne bem mais frequente, né? Não ameaça a minha vida, e o livro vai solar a minha vida. Então, Ita busca formas, vai ter especialista ser ne bem, liga ba moras ne bem Itaheta, que é 2021 minha. Ita você já tem, né? Até que é 2021, Ita consegue evacua e está você de malo com o tratamento. Agora ele está você na lei. Recupera total ou ele está você na lei. Todo plano pesquisa com exame médico para membro FFDTL se realiza tan e a fulano de outubro tem a ringrua rua nulo recém rua nem. Ilara Guzmão, Jacinto Fuca, Diamante.